Viu? Puta que pariu. Viu? Espera só um pouquinho. Viu? Isso. Tente abrir. A outra porta consegue abrir. Tem extintor aí, hein? Não sei. Deixa eu ver se tem extintor lá. Viu? Tá com a perna prensada? Não, eu tô não conseguindo comer ela. Ah, você tá preso no cinto lá. Viu? Tenta soltar o cinto lá. Eu não consigo. Ah, viu? Fique calmo pra mim poder te ajudar. Calma. Firmo. Não consegue tirar a perna? Tu vai ter que sair pela janela. Eu... A porta não vai abrir, você vai ter que sair pela janela, homem. Ai, eu quero. Mas você tem que se ajudar. Tá presa tua perna ou não? Não, eu tô não com medo. Ai, tá doendo demais. Mas você vai ter que sair, homem. O carro tá pegando fogo. Ai. Não, força. Tá doendo. Ai. Que corajoso, homem. Ai. A qual perna que tu tá machucada? As duas, não consigo mais ver. Não consegue tirar aqui a perna? Não. Tenta erguer. Ai, o osso tá doendo muito. Tá doendo. Melhor que tá lá queimando. Aguenta. Deu. Homem do céu. Aí, o outro de lá. É, só que deu o outro, eu puxei com a caminhonete, né, pra tirar do... Aqui não tem nenhum. Não, tava só ele. É, nossa senhora. Senhor, mano. Viu, né?